pessoal, esse é o resultado do nosso milho refogado na manteiga com a pasta de alho assado. Pode comer à vontade. Esse tipo de alho assado, ele não deixa a gente com aquele bafinho horroroso que você pode escovar os dentes mil vezes que não sai. Esse daqui não fica com gosto forte, tá? E fica um milho diferentão, bem salgadinho, com gostinho de alho crocante. Façam aí na casa de vocês. Espero que vocês gostem. Fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Não esquece de compartilhar esse vídeo nas suas redes sociais, tá bom?